Nas profundezas da Amazônia, um chá sagrado atravessa gerações. É a ayahuasca, a bebida que revela o invisível. Seita do cipó Banisteriopsis caapi e das folhas de Psichotria viridis, ela une corpo, mente e espírito, uma ponte entre o humano e o divino. No início do século XX, Raimundo Irineu Serra teve visões na floresta e fundou o Sampo Daime, unindo fé, natureza e consciência expandida. Hoje, a ayahuasca é estudada pela ciência e reconhecida no Brasil como um sacramento religioso, explorando seus potenciais na mente e na alma. Mais que uma bebida, é um espelho, refletindo a sabedoria ancestral da floresta e o mistério da consciência. NTO Item Brasil Psicodélicos Consciência, Ética e Cuidado.